Oi pessoal, tudo bem? Eu vim aqui na DJS, vou dar uma olhada em umas coisas e eu vou aproveitar para mostrar um pouco da loja para vocês, tá bom? Quero pedir para vocês deixarem um like, se inscreva no canal se não é inscrito e compartilhe para ajudar na divulgação do vídeo, tá bom? Então acompanhem aí. Por R$21,99. R$10,99. Essa aqui tá quanto? R$24,99. Tem desse modelo por R$18,99. Tem até um pra você carregar de lado. Não, não precisa de carrinho, não. Olha essas mochilinhas aqui, ó. R$17,99. Tem essa aqui por R$14. Essa de unicórnio por $17. Pretas. Essa aqui tá quanto? R$12,99. Oi, pessoal. Mamãe! Essa aqui tá de lado, tá quanto? R$16,99. Essa aqui tá. Bebê, sei lá. R$21,99. Vamos ver aqui. Isso aqui, R$21,99 também. Essa é diferente. Nunca vi modelo assim. Quanto tá essa? $16. R$18,99. Essa aqui. De lado, R$8,99, olha que bonitinho. E essa grandona aqui? Não tem preço. Ah, tá, R$16,99. Parte de sapatos, sandália, $12,99, $10, assim, ó. Quanto que tá assim? Não tem preço. R$8,99. Sapatinho assim, ó. $10. E acessórios de maquiagem. Olha essa necessaire aqui, já vem até com os pincéis por R$3,49. Tá na promoção da promoção. Essa aqui R$6,99. Vê essa aqui sem. Olha que lindo. Nossa. $10. Muito lindo. Olha esse. Quanto que tá? R$8,99. Por batom. Batom. R$4,99. Outro tipo de maquiagem. Olha isso aqui que legal. Já vem até os kitzinhos, ó. Pra quem vai viajar. Tá R$7,99. Mãe, mostra essa caixa roxa. Hã? Mostra essa caixa rosa. O que, que é isso aqui? Acho que olha, é tipo o primeiro sacó. Olha o espelho que brilha. Ah, que tem luz aqui do lado, né? R$12,99. Olha esse Babyliss aqui, ó. R$12,99. Secador da Revlon, $15. Vocês ficam assim. $15. A famosa escova que é a Lisa. Só não sei se é a Lisa mesmo. R$12,99. Tipo daquelas marcas de polishopping. Chapinha por $10. De R$7,99. Vou ver outra aqui. Essa aqui é mais bonitona. Quanto tá? R$8,99 a chapinha, gente. A escova. Outra escova que dizem que é lisa. Tá $20. E essa aqui. Chapinha da Revlon. R$12,99. Escova. R$3,99. Olha outro Babyliss da Revlon.
R$12,99. Eu acho que é Babyliss que fala, né? É pra enrolar o cabelo, né? Olha, esse é diferente. Que legal. Quanto tá? $13. $12,99. Essa caixa aqui com cílios, $5. Esse daqui de pincel, $10. Esse aqui é o gloss e o lápis por $6,99. Olha esse aqui também, que bonito, essas cores. $10. Vamos ver essa paleta. Ah, não, não é paleta. Hoje não tem muita coisa. Olha isso aqui, que legal. R$7,99. Olha o serviço dessas. Fala oi pro Vamos pessoal. Pro oi, pessoal. Vem aqui. Olha o seu necessário. $8. Aqui tem coisas já pra casa, velas. Quanto é essa? $8. Nossa, um cheiro muito bom. Olha que legal. $6,99. Cheiro. $5. Olha esse aqui que bonito, ó. Elétrico. $5. E também esses aqui é pra enfeite. Oi, bicho. Quanto tá? $10,99. Olha aquele que tinha mostrado. $10 também, que lindo. Um mais bonito que o outro. $8,99. Esses potinhos aqui, $3,99. Crucifixo, $7,99. Umas agendas, tipo, não é agenda, né? Pra anotar, $2,99. Vamos ver esse aqui. Nossa, mamãe, tu quer esse daí? Quer? Esse daqui, deixa. Quanto que tá esse? $3,99. Criar uma foto que eu tô precisando. Esse aqui, quanto tá? $3,99 também. Olha isso aqui. $5. Caneta em gel. Mãe, pega esse daí, eu quero aquele. Não, de baixo. De tinta, ó. $3. Que barato. É esse. Caneta. Paleta de pincel pra pintar. Quanto é? $3,99. Segura bem forte. Que é esse aqui? Forte. Ah, pra escritório, essas coisas, anotação. $2,99. Olha essa aqui, tela. As telas que eu comprei para as meninas, R$7,49, vem quantas? 13! Não, vem 4, mas tá falando que... Ah, é que vem o pincel, pincel e tinta. Agora, olha, gente, para decorar a casa, é tanta coisa que você fica doida. R$5,49. R$4,99. Olha isso aqui, que lindo. $9,99. Ó. $12,99. Esse jarro enorme aqui, decoração, $17,99. $13,99, ó. Estamos aqui na parte de quadro, ó. $5,99. $3,99. Olha isso aqui, que lindo. $4,99. Quadro. Nossa, olha isso aqui. Esse garfo gigantesco. $8,99. Deixa eu ver, tem aqui. Ó, esse aqui é tipo uma tábua de carne. $5,99. Eu queria um quadro pra me pôr na minha cozinha, relacionado a café. Nossa, tá tudo suado, gente. Também, vocês não param. Olha isso aqui também. Pôr no jardim, né? $19,99. Olha o rabo, rabinho. Olha isso aqui, gente. Olha esse puff. Guardar as coisas dentro, olha. Agora é assim. Quanto tá?
custa $50. Cozinha. Olha que linda essa manteigueira. Eu quero uma manteigueira. Tem uma lá, mas quero outra. $5. Mas, gente, ela quer até pegar essa outra do Halloween. É, eu queria uma normal. Não é muito pro Halloween, é uma abóbora. Olha isso aqui. R$8,99. 4 xícaras e mais o suporte. Isso aqui. Que charme. R$5,99. Olha que legal. 6 pratos por $8. Mas é de acrílico. Olha. Essas taças. 4 taças por $8. 8 copos por R$6,99. Deixa eu ver se esse aqui é o que eu quero. Mas eu quero pra café. Mas é muito grande. Nossa, muito grande. Se bem que dá, né? Café cappuccino. R$6,99. Olha essa chaleira. R$12,99. Que chique. R$7,99. 10 copos. R$19,99. 16 peças. O que é isso aqui? Ah, jogo de panela. Vamos virar aqui, tá pesado. 12 peças por R$39,99. Uma, duas, três, quatro, cinco panelas. 6 panelas. Esse compensa, porque geralmente eles contam as tampas. Aí, tipo, quero panela, não quero que conta junto com a tampa. E vem 4 panelas. É de mentira. $15, que bonita, né? É linda, só que é de mentira. É. Toma aqui, ó. Olha o sal rosa. Quanto tá? R$3,49. Ah, óleo de coco orgânico, R$3,99. O que, que é isso aqui? Chocolate quente. Orégano, R$2,99. Suporte para papel toalha, R$3,99. A fruteira, igual a minha, essas. Pra pôr a banana aqui em cima, ó. Chique, gente. Aprendi que é chique aqui, porque eu achava horrível. Ó, essa aqui tá $5, ó. Olha, gente, de feijão. Nossa, eu quero isso aqui, ó. R$10,99. Também quero isso, torradeira. R$9,99. Aqui, gente, esses faqueiros. $35, que lindo. Olha esse, R$29,99. Já tem até um amolador aqui do lado, ó. E esse mais aqui, R$17,99. Que legal. R$2,99. Isso aqui, o que é? R$2,99. Tempero. Olha esses saleiros. Saleiro e pimenteiro. R$3,99. 20 peças desses talheres chiques. Quanto que tá? $11. Tô precisando de um caldeirão desse aqui. $8. Eu queria de um. Eu queria vermelho. E esse aqui eu achei muito fraquinho. Quanto que tá? $5. Essas frigideiras. R$19,99. Essa aqui é ótima. Cooper Chef, R$19,99, em duas. Isso aqui é pra tomar banho, não é pra cozinhar, não. Olha o tamanho, vem duas ainda. Vai, filha, devolve. Quanto é? É de plástico, né? Vem duas, ó. Gente, olha que charme. R$9,99. Outras panelas, $40. Olha, esse aqui vem até faca. Vasilha de vidro, 18 peças, quanto? Sem preço. Que legal, pessoal. Por que eles escondem o preço? Ah, R$42,99. Que legal. A mamãe já viu, a mamãe que R$6,99. Aqui é a bolsa, ó. Vamos ver. R$6,99. Tá na promoção essa. Que bonita.
Essa aqui, R$26,99, grandona. O que é isso? É pra não suar isso? Ah, não, filha, é uma capa de chuva pra motoqueiro. Quanto que é? $8. Essas formas aqui, ó. Quanto tá? R$5,49. Tem assim, ó, que remove o fundo. R$8,99. Olha esse jogo de vidro, ó. Que lindo. R$14,99. Pra vocês, ó, a parte de roupa de cama. Ó, Queen. R$9,99. Ó. Tem full. R$7,99. A Queen é do tamanho de uma do casal normal do Brasil. E a King daqui, que tá R$10,99, é do tamanho de uma Queen do Brasil. O tamanho que é diferente. Não é o mesmo tamanho que a gente tem no Brasil. Ó, R$10,99. O que mais? Deixa eu ver esse aqui, ó. Os mais, com os preços mais em conta, ó. R$8,99, 4 peças, Queen. Full, R$8,99, que é solteiro, que é tamanho solteiro normal mesmo. R$11,99, King. Queen, R$8,99. Queen, R$9,99, R$8,99, R$10,99, vamos ver umas mais grossas. Olha essa daqui. Quanto que tá? Ai, não tem preço. R$4,99. Essa aqui de rosto. R$1,99. R$3,99. R$4,99. R$3,99. R$4,99. A toalha é grande, tá, gente? Vamos ver essas rosas aqui. R$3,99, ó. A parte de edredom e coxa. Olha isso aqui, que lindo. R$9,99, é pra Queen, ó. A coxa, R$17,99, Queen. R$15,99, Queen. Olha isso aqui, quanto que tá? $25, ó. Tem isso aqui, 5 peças, ó. R$24,99. King. Ai, adorei esse rosinha com cinza. Quanto que tá? Ai, é tão bom quando o preço tá assim na cara. Tá R$17,99. É Queen. Que bonito. 3 peças. Olha isso aqui, King. R$17,99. É que bonito. A coxa e as duas capas da almofada. Esse aqui, ó, é para o banheiro, que geralmente tem muito, eles usam muito essas cortinas, gente, aqui. Ó, R$8,99, vem essa de plástico que é por dentro, né, o tapetinho e as coisinhas para colocar esses aqui, ó. R$6,99, olha que linda. Essa aqui R$7,99, mas aí, ó, é só a cortina, tá? R$5,49, ó. Vou mostrar um kit completo aqui. Vamos ver se tem. Só tem separado.
Aqui são os plásticos que você coloca por dentro, R$2,99. Aí se você quiser só o plástico colorido, aí você pode pôr. E daí as cortinas que fica pro lado de fora, que dá, fica mais bonita, né? Achei um kit aqui completo, ó. Eu não gostei dessa cor não, mas é o que tá completo. R$19,99. Vem o araminho pra pendurar a cortina. Na cortina vem até a toalha de rosto. E a grande e a pequena. E dois tapetes, ó, do vaso e da pia. Vamos ver se tem aqui outro. Ó, esse aqui é dois tapetes. Tá, deixa eu ver quanto. Esse não tem preço. Ó, outro kit aqui, ó. Esse aqui só vem dois tapetes, a cortina e as coisinhas pra segurar, as velinhas pra segurar, ó. R$14,99. Vamos ver outro aqui, ó. R$14,99. Olha esse tapete aqui. Ai, tá bem pesado, ó. Dois tapetes por R$9,99. Olha isso aqui, que fofinho, bem gostoso, ó. $19. Vem três. R$11,99, ó. Vem três. Vem até a capa do vaso. Difícil ver. Aquela da tampa, sabe? Olha isso aqui, que bonito. Eu gostei desse, ó. R$19,99, é assim, ó. Dois tapetinhos, cortina. R$19,99. Só falta a de plástico, gente, que tem que ter, porque senão molha tudo isso aqui. Dois travesseiros de cama king, $15. R$9,99, dois, ó. Aqueles tipo da NASA, né? Vamos ver quanto que tá. $10 cada um, ó. $10. Gente, muito gostosa. $10. Almofadas. Olha que legal essa da vaquinha. Duas almofadas por 12. Ai, eu derrubei aqui, quer dizer, tava caindo já, né? Aí eu fui pôr a mão, caiu o resto. Caiu de vez. Ó, duas almofadas dessa por quanto? R$12,99, ó. Duas. Uma dessa por quanto? Por que não tem preço, gente? Ah, aqui, R$7,99. Tem, mas a gente não acha, né? Ah, eu gostei dessas aqui. Duas por quanto? Cadê o preço, galera? É free. Não, não é não, gente. É R$9,99. Olha essa aqui grandona. R$8,99. Bem grandona. De cozinha. Quanto que tá? R$4,99. Aquelas passadeiras, ó. Três peças de cozinha. Quanto que tá? R$12,99. Ah, esse aqui, cinco. R$12,99. Esse aqui R$9,99. Esse aqui quanto que tá? R$8,99. Olha esse aqui lindo de cozinha. Quanto que tá? R$12,99. Eu tenho um desse rosa no banheiro das meninas. Esse aqui tá quanto? $5. Olha esses aqui. R$7,99. Esse aqui não é daqui não. Mas quanto que tá? $20. Tapete de entrada de casa, ó. Welcome. R$4,99. Olha esses aqui. $5. É muito bom, emborrachado, ó, pra cozinha. Tem esses aqui, quanto que tá? Nossa, esse aqui é bem pesado, hein? O preço não tá visível. $5. Não, R$6,99. Ele é mais grosso. Olha esse aqui, R$7,99. E aqui as partes de brinquedo, que as meninas tá ali. Se divertindo, né? Mãe, o que é essa? Outra que você pode comprar?
Ele é fofinho. Que isso? Nem você sabe. R$7,99. Que isso? Você tem uma dessa? R$9,99. Olha para as crianças aqui, ó. Jovem. Esse aqui tá quanto? Três peças. Não, hoje eu não vou comprar nada, não. Ih, não tem preço. Aqui, ó. $20. R$19,99. Não. Você vai brincar muito? Não, não vou levar, não. R$8,99. Twin. É. Não, mas você tem da Minnie. Mas eu queria esse. É, outro dia a mãe compra, tá? Tudo bem? Pode ser outro dia? Não. Não? Ah, se não for outro dia, não tem como hoje. Mas tá? Eu é, a mãe comprou outro dia. Olha isso aqui. $8. Leite. É. Uma cortina. R$10,99. Vamos ver outra. Nossa, deu até um reflexo. R$8,99. R$9,99. Vem duas peças, tá, gente? Olha essa aqui. R$9,99. Olha que eu achei aqui também. Que lindo. Quanto é? R$14,99. Eu acho que deve ser. Ai, filha, tem gente que gosta. Olha, olha. Eu achei que você podia mexer. Não, não era assim. R$4,99. Olha esses dois relógios aqui, ó. Por R$15,99. Olha a imitação do Apple Watch. Legal esses. Ainda vem uma corrente. R$13,99. Aqui do Papai Noel. Só não tem preço, ainda eu quase quebro. Olha esse. Já vem as pulseiras. R$15,99. Então foi isso aí, gravei um pouquinho aqui da loja da DJS pra vocês, espero que vocês gostem, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!